Vamos sortear o primeiro inscrito a ganhar 60 dólares no CSGONET agora. Eita, coloquei o mouse pra cima, acelerou. TH Duarte. Nem acredito. Agora a gente tem que fazer o VAR pra ver se ele interagiu aí na live, né? Chegou na live... Não. Chegou na live a 1h31, bem na hora que eu abri o sorteio. E a regra foi claríssima. Literalmente, ele chegou bem na hora do sorteio, velho. Que timing, né, velho? Que timing. Chegar bem na hora do sorteio é um timing muito exato. LFS Chunk. Isso aí, clã. É uma forma de filtrar as contas duplicadas, né, velho? Mano, vamos lá. Uma caixa aquarium pra começar legal, fé. Essa daqui era quantos doll mesmo? Ok, pra começar tá ok. Agora eu quero uma faca. Essa é cara. 32! Vamos! Mano, aqui já garantimos um prêmio legal pra ele, tá ligado? Já garantimos uma P250 de 32 dólares e uma 5-7 de 13. Então, 3 mais 2, 5, 45 dólares, velho. Já garantimos 45 dólares aqui pra ele na maciota, mano. Aí, ó, skipamos 10 red na Frog. Não skipamos porra nenhuma, né? Ganhamos duas skins aqui. A Operate Build é quanto? Tá bom, velho. A gente depositou 60, tamo com 58. E ainda temos 15 dólares pra tentar aumentar o lucro dele. Aí, vamos... Ó, essa... Olha, essa USP tá linda no CS2, velho. Essa P250 também, se pá, não vai ter. Essa P250 no CS2 tá bonita, clã? Não vi. É, mas não vai... Não tá tendo a P250. A gente tem a opção de pegar pra ele. Essa Legion of Anubis é interessante, velho. É... Tá com problema na retirada das skins aqui hoje, clã. Então eu vou até solicitar as skins dele, mas só mais tarde ele vai conseguir retirar. Na hora que ele acordar, dormiu, acordou, volta aqui no CSGONET que já vai estar dando pra pegar. Caralho, as faquinhas tá subindo muito de preço, velho. A faca mais barata tá 90 dólares. As skins de CS em geral tá tudo mais caro. Uma navaja 90 dólares. Era 60 dólares essa faquinha, velho. 1,5% da estilo. Primeiro tiro falhou. Segundo tiro falhou. Faz 10 tiros, só que agora de 1.19. Terceiro tiro falhou. Quarto tiro. Segundo, né? Segundo tiro. Terceiro tiro. Mas não podia dar muito certo isso aqui, né, velho? Podia pagar essa faca, ia ser insano. Podia pagar, né, mano? A gente tem mais 3 tiros. The last shot. Não deu. Sendo bem sincero, acredito eu que ele saiu feliz dessa brincadeira que nós... Uma USP, uma AK e uma AL. Bem legal. Na hora que tu acordar, volta aqui pro CSGONET e retira essas skins, tá? Agora tá com alguma atualização, mas na hora que eles atualizar, vai voltar aqui pro site, tu só vai pegando e save. 3, 2, 1, vamos sortear o segundo felizardo que vai ganhar. Mano, essa galera do zero aqui, zero, eles colocam zero na frente só pra aparecer na frente aqui da... Porque é ordem alfabética, né? Então os números vêm antes, 0, 1, 2, 3. Eles colocam o zero só pra ficar na frente, velho. Só que aí que tá... Ó, o pirata do Rio, velho! God! Aí que tá, velho. Nunca ganhou alguém com zero.
Ah, não, o Porsche já ganhou, se eu não me engano. Mas é muito difícil a galera do zero ganhar, né, velho? Empurra essa medusa pro pirata, clã. Medusa! Uhul! Vamos! CM4E1 S Player 2 pra começar legal, piratão! Faca! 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 Ah! 50 dólares! Bora, Piratex! Deixa eu ver se voltou mesmo o Ifidral. Deixa eu ver se o Ifidral voltou mesmo. Pirata! Pirata! Voltou, o Ifidral voltou, clã. Mais Desert Eagle Cobalt Disruption. Meu Deus! Vamos, pirata! Vamos, pirata! K Nightwish, porra! AK is not available. This AK-47 is not available, papilho. We can get AK-47 Litmus U, or we can get AK-47 Orbit MK-01, or AK-47 Safety Net, AK-47 Headline, or AK-47 Neo Revolution, AK-47 Ice Cooler. Maluco, irmão. Eu podia fazer live pros gringos, velho. Tá maluco? Os gringos depositam em dólar. Nossa, ia ser só sorteio. Eu vou pegar essa Neon Revolution pra tu, Piratex. Free Silver. Let's close this. Free... Oh! Ah, ok. More one here. More one here. And more one here. What? Meu Deus. I think we take this M4 Azimove for pirata. But not. Rochar win in Azimove case. Let's go. Open here. Open here too. Open here again. And open here again. Let's sell that. Whoa. Whoa. Okay. And now we can open more one aquarium. Because our balance... Can't open aquarium after, before, free cases. But we open free cases. And now we can open aquarium because skins we sell. Oh, it's shit, man. We can take this $4 and upgrade. Upgrade for watch. Upgrade for love, of course. Oh my fucking god, why baiting? Let's take this Pandora with Saints. Oh, it's not possible. É, because probably fair, just 0006, né? Eles vão depositar de dó só pra tu pagar um curso de inglês. Teu cu, velho. Já girei esse mundo, esse mundão inteiro. Nunca ninguém criticou meu inglês. Oh, chegou. Vamos aceitar aqui. A M4 do Piratex. Então, guys, o que a gente conseguiu pegar pro pirata aqui, ó? Pega a visão. M4A4 Royal Paladin. Ela veio testada em campo Stat Track. E o inglês dela aqui tá escrito The Quest Never Ends. Ou seja, a questão nunca acaba. A busca nunca termina. M4A4 Royal Paladin chegou aqui. Uma Desert Eagle Cobalt Disruption. E uma AK-47 Neon Revolution. Sorteio de 75 dólares usando El Cupom Sorte no CSGO.net agora. E o vencedor... É o... Mano, eu acho que é o Hobbit Cordeiro, velho. Me! Parou! Vamos lá, clã. Vou depositar aqui agora. PicPay, cupom sorte, 40% de bônus. 75 dólares vira 105. Bora! Caixa aquário, mané. Caixa aquário. Meu Deus, mano, essa medusa tá beitando toda hora, hein? Essa medusa tá beitando toda hora, velho. Mais uma dessa... Uh,
God, AK Nightwish, God. Então vai sobrar quinzão. Mais uma, mais uma. Para. Boa! Finalizar a última caixa. Chama! Bora, clã! Bora! 127 dólares a gente depositou pro inscrito 75. Chama nesse profit God, monstruoso, de lindo, véi. Que, mano, essa Desert Eagle Cold Red é legal, né? Desert Eagle Cold Red é legal. Ah, antes a gente devia... Ele redefiniu o Steam Guard dele há menos de 15 dias. No dia 20... Ah! Amanhã, pô, tá safe. Amanhã ele já vai poder retirar essas skins. Ele ainda tem 3 doll aqui pra nós tentar o Mangos. Mangos, Patu, será que ele vem? Ele que vem! Ele que vem! 135 dólares! Profit lindo! CSGO.net, cupom SORTE! 40% de bônus no seu depósito.